tá lá, já foi tentar abocanhar a manjuba ali, ó. A manjuba do ursinho. Pegou, deu-lhe um ipom. Loló de bêbado não tem dono. Tomou uma catuaba tunada com Red Bull na jugular. Nossa, arrastou ali canibalmente pela perna. Sem dó nem piedade, vai começar a chumbar. Chumba, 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 que nem Pogobol mítico. Que chumbada incrível. Esse tomou o chá do cogumelo tunado dos Alpes escandinavos, colhidos pelas índias que fazem farinha com os peitos suados, meu povo. Que bonito é a chumbada do Dalsim. E pegou no 69, meu povo! Movimentos peristálticos perfeitos! Esse cachorro chuma como ninguém, o nosso potrango! E nesse mesmo pique, clique na mostarda ketchup maionese, inscreva-se no canal Zagraca 3, clique no vídeo e veja Gran Turismo Feira, incrível Fit Topolino Malditinho, temos também Madrugas Destiny, que dá uma sova!